Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria, né? O episódio passado aí, peças de construção 3, né? A todo vapor. Inclusive eu esqueci de colocar as esteiras, né? Mas eu já arrumei aqui, ó. Já tá arrumadinha as esteiras, né? Então agora tá tudo encaixado aqui, né? Porque na hora que eu copiei e colei, essa peça aqui ela conta como uma só. E aí, como o jogo entende que é uma peça apenas e não tinha onde colar, ele fala, então não vou colar. Né, mas na hora aqui da edição que eu percebi, depois eu arrumei e salvei por cima a BP, né? Aqui em cima eles já terminaram, com inclusive já tá aqui trabalhando aqui a minha coletadeira. Deixa eu até dar mais uns dois caminhões para ela, sem problema. E se vocês repararem, eu tô com um probleminha na manutenção, né, que eu vou resolver agora. Eu dei um bust aqui, mas nem precisa, tá? O problema aqui é que não tá chegando as peças de construção, as peças não, os eletrônicos. Eu tenho um excedente de eletrônico aqui nessa produção aqui, mas eu não vou tirar daqui esses eletrônicos, né? Eu tenho um excedentezinho aqui, mas caso depois eu faça outra produção dessa daqui, uma produção dessa aqui de eletrônico já vai estar suficiente. Então eu vou manter ela dessa forma aqui mesmo, tá? Eu até posso talvez colocar para permitir que seja exportado, né, para entrega de eletrônicos em outros lugares, mas eu acho que não vai ter tanta necessidade assim não, porque eu vou mexer aqui, ó. O jogo tá no lento, né? Tá na velocidade lenta ali exatamente porque tá acabando minhas peças de construção. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou colocar mais aqui, ó, mais dois armazenadores, certo? Para manter cheio, mas eu quero que um seja de borracha e eu quero que o outro seja de cobre. Dessa forma, manter cheio os dois. Manter cheio e manter cheio, porque a gente vai dar uma mexida ali também na parte ali da saída de água poluída, né? De água ácida, desculpa, porque ela polui muito e a gente quer evitar isso. E aí aqui eu vou colocar uma esteirinha plana. Ela vai vir dessa reta aqui. 3 de altura, pode ser, né? 2 de altura. 2 de altura. 2 de altura. Ela vai vir daqui até aqui. E daqui até aqui. E daqui ela vai sair para cá com o cobre. Se o jogo deixar eu plugar aqui, vai sair daqui com o cobre. E na esteira de baixo, que seria aqui, ela vai sair com a borracha. Daqui para cá. Ah, não tem problema baixar aqui não, tá? Porque não vai entrar nenhum caminhão ali mesmo. E aqui também, ó, borracha. Certo? E aqui vai entrar a borracha. Dessa forma. Certo? Acho que com isso eu resolvo o meu problema. Deixa eu pagar aqui. Certo? Vamos tirar o impulso. Esse impulso aqui eu tinha colocado achando que era velocidade de produção, mas não é. Aqui não tá chegando o eletrônico aqui. Inclusive, foi até bom fazer isso aqui, porque nós vamos entrar na parte da pesquisa 3, né? E aí na pesquisa 3 eu vou ter que usar mais eletrônico. Então eu já vou usar esse ponto aqui para poder dar essa trabalhada. Cada laboratório ele consome 4, né? Ele consome 4 por mês de material de pesquisa. Então a produção dele é 12, né? Que ele fabrica 12. Então dá para 4 laboratórios. Um laboratório é uma produção, né? Uma montadora elétrica alimenta 4 laboratórios. Tá? Então nós vamos utilizar essa área aqui para trabalhar. Vou até remover isso aqui, ó. Vou até desconstruir isso aqui que eu vou mudar de lugar. Certo? Isso aqui era provisório. Aí, boa. E aí a laboratório 2, né, já vai deixar de ser tão provisório assim. E aqui é o seguinte, eu quero uma importação de borracha para cá, né? Vamos determinar aqui a importação de borracha para cá, certo? E atribuir um caminhão e tirar o aceitar apenas atribuído, né, para outros caminhões que fiquem disponíveis na prioridade baixa, né, 9 aqui no caso. Tragam para cá, mas um caminhão vai ficar específico. E aqui a mesma coisa com o ferro. Atribuir aqui uma entrada. Vai trazer ferro, pode ser daqui. Opa, peraí. Ah, não, é cobre. Desculpa, ele não tava deixando porque aqui é ferro. É cobre. Aqui, ó. Por isso que ele deixou aqui. Vai trazer o cobre daqui. Se não tiver o material, ele não deixa, né? Bem inteligente nessa essa configuração dos desenvolvedores. Não, você já erra já e já se lasca todo. Colocar aqui um caminhão, aceitar. E aí já começaram a trazer, ó. Borracha e vai começar a trazer o cobre, e aí eu vou voltar a produzir a minha manutenção.
Certo? Deixa eu dar só um aviso aqui, porque às vezes, durante o intervalo aí, né, no hiato entre um episódio e outro, eu acabo mexendo em uma. Inclusive aqui, não precisa dessas duas bombas com impulso também, não. Pode remover o impulso aqui. E essa bomba aqui também pode remover o impulso, que já tem bastante água já. Gastando unit aí à toa, né? É, entre um episódio e outro, às vezes eu acabo mexendo uma coisinha ou outra, né, que tá me atrapalhando ali e não vai fazer tanta diferença mexer. Que nem aqui, por exemplo, ó, a saída aqui da salmoura, ela tava travando, porque eu esqueci que eu coloquei mais um destilador, e aí aumentou a minha saída de salmoura. Então tava dando 24, 48, aí 48 tava dando mais de 90, né? Só que o dispensador aqui, ó, ele só libera 60, né? E aí acaba travando tudo. A mesma coisa tá acontecendo aqui com a água ácida, né? Só que a água ácida tem um detalhe, né? Além dela tá saindo em grande quantidade, ó, tá vendo? 18, aí mais 18 aqui dá 36, então já dá mais de 60. Certo? Só os dois aqui dá 72, né? Se eu não me engano. Mas fora esse detalhe, agora nós temos o stripping de água, que é esse cara aqui. Cadê? Aqui, ó. O stripping de água ácida. E vamos trabalhar com ele já já aqui, porque o que acontece? Ó, reparem que a poluição da água, ela tá me afetando bastante, né? Tem a poluição do ar que tá me afetando, é que é claro, eu tenho várias chaminés, mas toda vez que a poluição da água ataca aqui, inclusive tá faltando água no assentamento, deixa eu ver aqui o que que tá acontecendo com a água. Tá chegando água, mas acho que tá chegando pouco. Eu vou colocar mais um caminhão aqui, ó. Vou pôr mais um caminhão para chegar a água aqui no assentamento. Certo? E vamos dar uma diminuída, né, no derramamento de água ácida ali. Mas antes disso, vamos mexer aqui com esses caras aqui, ó. Começou a chegar o material, certo? Aqui já tem ferro nos dois. Eu poderia até atribuir também um caminhão aqui. Eu deveria ter deixado um armazenamento só para os dois, né? Se eu puxar... Aproveitar que esse armazenamento aqui está meio vazio. Acho que eu vou fazer isso. Eu vou desconstruir aqui, ó. Os dois. E aí eu vou colocar um armazenamento aqui de ferro para os dois. Eu vou colocar aqui do outro lado. Colocar aqui, ó, né, porque aí eu não preciso colocar um caminhão pra cá, eu deixo um caminhão só trazendo o ferro pra cá, e aí eu acho que ele dá conta, porque já já nós vamos entrar nos caminhões mais potentes, né, aí ó, beleza, é isso que eu queria, agora tá produzindo ferramentas, aí eu posso dar uma impulsionada só pra aumentar, mas já subiu ali, ó, já tá subindo já a porcentagem, então não tem muito que me preocupar não. Então vamos lá, agora eu preciso começar a produzir a pesquisa. Deixa eu ver aqui como é que tá a minha parte de produção aqui. Tudo ok. Tá, eu tô queimando bastante carvão, por isso tá produzindo bastante poluição do ar. Mas tá tranquilo ainda, por enquanto tá dando conta. Tá morrendo uma galera aqui, que é questão... Ah, tá morrendo de frio. É uma doença que não tem o que fazer, né? Quer dizer, não tem o que fazer entre aspas, né? Se eu colocar um hospital, se eu fizer decretos, né? Tem o decreto aqui de saúde também, ó. Eu posso fazer também... Aqui é o impulso de saúde, eu posso colocar ele aqui para aumentar a saúde. Vou gastar unit, mas eu evito aí essa queda de população, né? Inclusive, vou até decretar a saúde aqui agora já. Eu fico ainda com o unit positivo. Então, enquanto estiver positivo, tá bom. É, eu preciso começar agora a entrar na pesquisa 3, né? Porque na pesquisa 3 eu vou poder produzir várias coisas, inclusive o meu próprio vidro, que está aqui, ó, fabricação de vidro. Que é uma peça importante aí para os pistões dourados, né? Para poder fazer os próximos caminhões, né? Os pistões 2. Que aí eu tenho que aprimorar esse cara aqui ainda. Eu vou até aprimorar aqui e pagar já para ficar pronto. Dessa forma, depois eles fazem as entregas. Essa daqui, ó, eu já posso até remover. Essas construções aqui eu não tô mais usando, porque tá consumindo população, energia à toa. Essas daqui, talvez essas daqui também, viu? Talvez essas daqui também, porque eu já não preciso mais dessas aqui. Eu tô fabricando ali meus próprios materiais de manutenção, então eu vou remover tudo isso aqui. Se eu pagar para remover isso aqui tudo, ó, esse material que tá dentro das fábricas e tal, vai tudo parar aqui, ó. Tá vendo? Ó, ficou cheio aqui de tranqueira aqui dentro, tá? Mas dá para ir tirando aos poucos. Já tá manter vazio, já tá em prioridade máxima, então onde tiver, der para colocar material, inclusive é o tanto de eletrônico que veio para cá, ó. 1.600 eletrônicos e 1.821 peças mecânicas, né? Eu posso simplesmente vir aqui e permitir a importação de material, tá? Permitindo a importação de material, eles vão trazer para cá os caminhões quando tiver
disponível, eles trazem para cá para ir esvaziando já essa área aqui, peças de construção também, ó. Só que essas peças de construção já já nós vamos utilizar elas. Por quê? Aqui no F3, né? F3 a gente consegue ver os nossos contratos e o que tem disponível. Um desses contratos, ele fornece aqui para mim, por 10 peças de construção, 20 vidro. Então, se eu quiser adiantar a minha produção de caminhões, que vai ser o que a gente vai fazer nesse episódio aqui, eu posso adiantar para já começar a trocar a minha frota. Tá? Então, eu venho aqui, troco 10 peças de construção 3, que eu já estou fazendo em larga quantidade, e vou adiantando até eu fazer a pesquisa e começar a produzir o meu próprio vidro. Então, eu já dou um adianto já na minha logística, que está muito ocupada, porque os meus caminhões trafegam no máximo com 20 de recurso. Né? Então tem que mudar para o próximo caminhão, que é esse aqui. Ó. Olha lá, ele trafega com 60 de recurso. Então ele é 3 vezes mais potente, né, que o caminhão anterior. Ele consome 1,1 de combustível por mês. E esse aqui, ó, ele consome 0,4. Né? Ou seja, ele consome um pouco mais que o dobro, só que transporta o triplo. Né? Então vale muito a pena fazer essa troca. Só que eu preciso dos pistões. Dos pistões lá, então eu vou colocar aqui já, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fazer a troca já de 10 caminhões aqui, certo? Enquanto eles vão fazendo isso, não tem os pistões ainda, né? Não esqueça que eu tirei todas as fábricas daqui, ainda tem isso aqui para ser removido e tal, tem um monte de coisa, a parte aqui da madeira também, eu já tô removendo madeira lá de cima, né? Então as coisas estão acontecendo, tá? Eu tô na velocidade lenta mesmo, de propósito, mas agora acho que já dá para acelerar de novo, né? Pelo menos na 2 aqui dá para acelerar, porque agora eu vou começar a produzir minhas peças de laboratório para pelo menos 4 laboratórios. E eu vou usar o excedente daqui, ó. Ó, importação, pode manter cheio aqui, ó, de ferro. Eu vou colocar uma rota atribuída para ferro daqui para cá, pode ser essa aqui, sem problema, né? Porque aí vai ficar um caminhão específico fazendo isso. E este caminhão... é, não vai aceitar apenas o atribuído. Aí aqui eu vou colocar uma esteira plana, que vai abastecer esse cara aqui. E esse outro vai abastecer este cara aqui. Se eu apertar o F, ele passa por cima, não é? Não, tem que apertar o E primeiro. Aí, e aí eu venho com ela até aqui. Opa! Pera aí que o jogo... não, ele não vai sair por aqui, porque essa saída aqui, ela tá travada dessa forma, né? Para fazer essa saída aqui, eu teria que já sair por cima aqui, ó, com um de altura. Assim, ela vem até aqui. Pode ser até aqui, aqui, ó. E aqui eu plugo ela aqui, ó. Dessa forma. E aí agora sim, daqui eu plugo ela para cima. Assim. E essa parte de trás eu posso remover. Paga para construir. Certo? Saúde tá lá no talo agora. Saúde tá lá no talo, ganho de unit também, tá bem tranquilo. E aí agora eu tenho a entrega direta de ferro aqui, ó, nas duas fabricações. Mas de qualquer maneira eles estão trazendo aqui o ferro que tá, as peças mecânicas, na verdade, né, que estão armazenadas aqui, que a gente vai usar também para produzir os pistões e outras coisas. Mas vamos lá, vamos para o laboratório. Eu preciso começar a produzir primeiramente, se eu vier aqui nas receitas aqui, ó, é, laboratório. Aqui, ó, equipamento de laboratório 1, né, vai o basicão. Né, que é partes mecânicas e eletrônico, certo? E eu posso produzir ela na montadora elétrica, mas eu não quero a montadora elétrica, porque eu vou produzir o que vem depois disso, né? Então eu vou utilizar... eu acho que eu posso fazer da seguinte forma, quer ver? Eu vou colocar uma montadora elétrica 2, eu vou colocar ela aqui no meio, dessa forma. Eu vou permitir a importação. E a exportação eu vou deixar desligado. E essa montadora aqui, ela vai produzir equipamentos de laboratório. Certo? Ele produz 48 equipamentos de laboratório. Só que para produzir o equipamento de laboratório 2, vão 24 peças. Então, uma dessa aqui, eu consigo alimentar duas produções. Né? Então, se eu pegar esse cara aqui e colocar... tipo, um aqui e um aqui, certo? Eu vou conseguir que com um desse daqui eu alimento dois. Mas como eu falei, eu posso utilizar a sobra... eita, ao contrário. X. É assim, ó. É aqui. Aqui. E aqui. A entrada é na parte traseira, né? Certo?
E aí aqui eu posso fazer o seguinte, eu posso pegar a sobra aqui desses dois aqui, inclusive. Cadê o caminhão daqui? Deixa eu ver se eu acho ele. É, ele tá vindo trazendo ferro, mas tá um pouco lento, né? Vou colocar mais um. Ou vou diminuir aqui para um, ó, a prioridade. E aí mais caminhões vão me ajudar aqui a trazer o ferro para cá. É, eu vou pegar uma esteira, uma junção de esteira dessa daqui e abastecer aqui. E esse aqui eu vou trazer para cá e abastecer aqui. Dessa forma eu vou ter uma sobra, vai chegar uma hora que isso aqui vai travar, né? E aí eu vou ter sobra aqui de materiais de construção. Então aqui eu já vou estar produzindo 48 equipamentos de laboratório. Desses 48, 12 vem para cá e 12 vem para cá, certo? E aqui eu vou estar produzindo aqui, ó, equipamentos de laboratório 2. Só que o equipamento de laboratório 2, ele vai ali, ó, um negócio que eu ainda não tenho, né? Que é o tanque de nitrogênio. Se eu apertar o botão direito aqui, ele vai mostrar para mim quais são as receitas, né? Tanto de produção quanto as receitas de consumo. Na de produção, você já vê ali que tem uma coisinha que a gente tem guardado, ó, nitrogênio. Usina química eu já tenho pesquisado e o aço que produz exatamente onde está o nitrogênio também. Então aqui você já vê já que a gente tem uma vantagem aqui, ó, que a produção desses dois aqui está bem próxima lá, certo? Então aqui eu já vou pagar. Paga aqui para construir certinho. Ó, já tem excedente já de material. Eu vou deixar assim a prioridade de produção aqui ligada à importação para que se tiver caminhão disponível eles vão trazer para cá, certo? E aí já começa a entrar as peças de laboratório. Opa, errei. Não é essa aqui não, pô, é essa aqui, ó. Aqui. Copia daqui para cá. Pronto. Aí, ó. Já tá entrando lá, tá? Já tem equipamento de laboratório disponível. Né? Eu poderia também criar um buffer aqui, mas eu acho que não tem necessidade, porque se tiver contínuo aqui, com isso aqui, ó, eu estou produzindo. Tenho duas produções de lab... Então eu poderia colocar aqui, ao invés de quatro laboratórios, eu poderia colocar oito laboratórios, mas aí eu já acho que é muito, vai ocupar muito espaço, então eu acho que é um pouco demais. Mas vamos lá para essa produção do nitrogênio. A torre não tem local para liberar. O que que tá acontecendo aqui? Tá travado. Ah, não tem onde pôr terra. Pera aí, vamos disponibilizar aqui um local de terra. Aqui, ó. Deixa eu remover essa área de despejo. Despejo não, de escavação. Eu vou devolver a terra para cá, pelo menos por enquanto, porque eu tô trazendo terra para cá. Remove aqui. E aí eu vou falar para esse cara aqui que a área dele nova é aqui, ó. Opa, deu ruim aqui. A área dele é aqui, ó. Certo? Tem três tratores sobrando. E aí a terra vai começar a vir para cá assim que eu falar que pode vir para cá. Então, aperto o F aqui e pode despejar a terra aqui de volta. Aqui eu tirei a terra daqui, agora tô colocando de volta, né? Parabéns, Marcelo. E eu acho que pode dar ruim aqui despejar a terra aqui, pode ser que quebre essa torre, viu? Mas beleza, agora já tenho onde despejar a terra. Vamos trazer esses tratores que estão sobrando para cá. Certo? Já tem caminhão suficiente para fazer essa escavação de. Como é que tá aqui o carvão? É, ainda tem carvão bastante aqui, ó. Nessa parte aqui. Eu vou continuar escavando aqui sim. Até chegar nessa área, até chegar no final desse carvão aqui. Talvez tenha problema aqui. Mas depois eu tiro essa bomba daqui e puxo ela mais para cá, ó. Na verdade, eu vou fazer assim, ó. Vou dar um Ctrl C aqui. Vou trazer essa bomba. Colocar ela aqui, ó. Não vai me atrapalhar em nada. Eu mantenho, né? Ah, não. Apesar que tem várias rotas já determinadas. Eu acho que ela mantém as rotas, ó. Ela copia as rotas. Perfeito. E aí eu vou pagar isso aqui. Certo? E vou demolir esse aqui, porque isso aqui vai cair tudo. Aí, ó. E aí os caminhões vão continuar fazendo o trabalho que já tava fazendo antes. Porque aqui vai começar a cair tudo. Escavação. Quero escavar essa área aqui, ó. Né? Porque ainda tem bastante carvão aqui para retirar. Porque quando eu chegar lá no fundo, ó, ainda tem que vir mais para cá ainda, ó. É aqui, ó. Até aqui, pelo menos. Porque quando eu chegar lá no fundo, eu vou fazer uma rampinha para cá e começar a tirar esse carvão de baixo para cima, né? Então toda essa área aqui, ó, eu tenho que derrubar o tanto de carvão que tem nessa montanha aqui para ser retirado. Mas tudo bem. Aqui eles estão fazendo o serviço deles. Vamos lá, vamos pro nitrogênio.
Fazenda não pode estocar batata após a colheita. Tá sobrando comida. Tem área lá pra pôr batata, não? Tem, pô, tem sim. Tem sim. Tem sim. Eu posso colocar um buffer na frente de cada fazenda, né? Acho que tem até espaço. Deixa eu ver aqui, ó. Unidade. Não, não estraga, né? A comida. Posso colocar. E aqui não vai dar. Essa aqui que tá zoada é. É, não vai dar porque o cano tá passando aqui. Mas já já eles vêm pegar. Já já eles vêm pegar. Tem. Esse vira. E aqui vamos trabalhar com o nitrogênio agora. Deixa eu ver. Ó, eu preciso do nitrogênio que tá aqui e do aço que tá aqui. Né? O que faz dessa troca é esse cara aqui, ó, usina química. Olha lá, é. Nitrogênio e aço produz o tanque de nitrogênio. Então, eu vou colocar esse cara. A entrada do aço é ali. Vamos colocar esse cara mais ou menos aqui, ó. Aqui eu acho que tá bom. Vou medir muito não, pra não. E aí o aço vai entrar daqui pra cá. Dessa forma. Certo? E o nitrogênio. Não vou perder muito tempo, não, tá? Vou sair com ele 3 de altura aqui. Eu acho que ele passa aqui por si. Ah, não pa passa, pô. Como não? E aí o nitrogênio já entra aqui direto, ó. E aí eu já encaixo esse cara daqui pra cá. Remove isso aqui. E é isso, né? Com isso eu já vou ter o tanque de nitrogênio disponível. Deixa eu copiar isso aqui. Espelha e cola aqui em cima. Coisa linda. E paga. Tá pago. E aí eu já começo a produzir os tanques de nitrogênio. Os tanques de nitrogênio, reparem que ele tem uma saída ali, ó. Que é saída. É plana, né? Não é líquido, né? A saída de líquido é essa aqui, ó. Essa lateral que são outras receitas que fazem. Faltou só selecionar a receita, né? Aqui, ó. Tanque de nitrogênio, copia e cola. Pronto, já temos aqui. Os caminhões vão fazer o serviço, né? De levar esse nitrogênio para lá, para produção de ciência. E agora só falta os laboratórios. Eu tenho 52 pessoas disponíveis para trabalhar. 3 meses de comida, tá tranquilo, eu tenho comida suficiente. E agora, onde é que eu vou colocar esses laboratórios, né? Porque a saída vai ser daqui, ó. E os laboratórios ocupam bastante espaço. Para eu já iniciar essas minhas pesquisas. Ó, falei, ó. Quando começasse a jogar a terra aqui, podia desmoronar lá. Já ficou meio quebradinho aqui, ó. Mas ainda não caiu, não. Então tá bom. Aqui é só terra, que é para despejar. Então beleza. Dentro dessa área aqui só entra terra. Aqui é o seguinte. Laboratório de pesquisa 3. Eu vou tentar usar mais próximo possível aqui dessas áreas, ó. Ali eu tenho que deixar espaço para os caminhões entregarem. Então é um, dois, três, quatro. Tá, eu tô usando metade do que eu poderia utilizar. Tô usando metade. Eu vou ligar essa esteira plana. Essa área que os caminhões não precisam passar. Então eu vou fazer o seguinte. Uma esteira plana. Que vai ligar daqui para cá. E aí a outra liga nela, né? Essa esteira consegue dar conta aí de até 60, né? Por mês. Essa esteira normal. E aqui faltou ligar daqui para cá. Então, isso resolve o meu problema da pesquisa. Tenho trabalhadores suficientes? Devo ter. Vamos pagar. Tá pago. Deixa eu ver se tem. Ei, esqueci de mandar aqui o. Para explorar. Ó, aqui eu achei uma mina de carvão. Vou começar a exploração de cima para baixo, ó. Vou explorar aqui. Ih, caramba, falta tripulação. Ele está avisando que eu não tenho as peças aqui, ó. Porque ainda não entregou os tanques de nitrogênio. Inclusive, deixa eu até remover isso aqui e isso aqui. Que eu quero que mantenha aqui dentro para eu poder construir. Ah, tô cometendo um erro aqui. Que é o seguinte. Eu preciso de mais um armazenamento aqui para os tanques de nitrogênio. Vou colocar ele aqui assim, ó. Que aí os caminhões conseguem entregar. Aqui eu mudo para tanques de nitrogênio. Certo? E coloco aqui uma esteira plana daqui para cá. E uma esteira plana daqui para cá. Pode ser. Não tem problema não. E aí você vai improvisando. Vai improvisando. Porque conforme você vai fazendo as pesquisas, vai aparecendo mais coisas, vai melhorando. Certo? E aqui eu coloco para manter cheio em prioridade 1. Vou até deixar um caminhão aqui, sim. Sem problema. Comida subiu para 6 meses. E aí eu acho que já deve estar chegando aqui já o tanque de nitrogênio. Já mesmo, ó. Tanque de nitrogênio. Foi lá buscar. Tá, eu acho que eu não vou nem fazer buffer aqui, porque a produção é muito grande a produção com relação ao que eu preciso.
Eu tô produzindo aqui 24. Ó, chegou aqui o nitrogênio, vai começar a fabricar as peças. E aí vai 6, ó. Em cada produção dessa aqui vai 6. Então um caminhão dá conta tranquilo. Ó, acho que eu já posso fazer pelo menos um laboratório. Não, precisa de 20. Tem que deixar acumular aqui, ó. A produção. Já tem 4 aqui. Aí aqui tem mais 4. Ó, já tem 8. Já parou aqui a produção. Quando fizer esse outro aqui, vai dar. Ih, acho que não vai dar. Não vai ter acumulado o suficiente. Olha lá, eu não tenho. Precisa de 20, ó. Peças de construção 3 eu tenho para fazer. Custa 120 cada laboratório. Vou fazer um buffer aqui então, né? Tira aqui, ó. Paga. Fazer um buffer pequeno, no armazenamento 1 só. Cabe certinho aqui, ó. Coisa linda. Aqui essa entrada sai fora. E aqui eu coloco daqui para cá e daqui para cá. Por enquanto eu não vou fazer a esteira aqui para ligar, tá? Vou esperar ter o suficiente para construir os 4 laboratórios. Paga aqui. Certo? Então, já fizemos o quê? É, produção de nitrogênio, né? Produção de equipamentos de laboratório 1, equipamentos de laboratório 2. Já começou a armazenar eles aqui, então já tenho 20, ó, e eu já posso pagar o primeiro laboratório, entrega rápida. Quando eu tiver mais 20, eu já pago o próximo laboratório. Certo? Quando eu tiver os 4, eu libero essa esteira aqui para poder liberar as peças. E aí cada um consome 4 por mês, ó. E não tem impulso no laboratório. Aí, ó, primeiro laboratório 3 construído. Ó, aqui deu bom, ó. A entrega do ferro aqui tá tranquilão. Já posso construir mais um. Já posso construir mais um. As peças de construção 3 vai que nem água, né? Tá vendo? Já nem tenho mais peças de construção 3 para fazer o próximo. Precisa de 120, tá produzindo. Ó, tanto é que eu já tenho o material de laboratório disponível, mas ainda não tem as peças de construção 3, que eu gastei muito agora fazendo os laboratórios. Aqui, ó, as peças de construção 2 ainda estão sendo fabricadas. Tem material, tá? Material tem. Aqui tá tendo uma faltinha de ferro, ó. Ah, não tem nenhum veículo atribuído aqui, pô. Pronto, agora eu tenho material. Zerei minhas peças de construção 3, mas fiz os 4 laboratórios. Certo? E agora aqui eu coloco essa saidinha. Ih, caramba. Peraí. Coloca essa saidinha aqui. E pronto. Agora eu posso iniciar a minha pesquisa. Que eu vou começar, putz, eu nem sei por qual eu começo, mas talvez o decreto de caminhões de carga, né? Logo mais aí. Eu teria que passar pela gestão de veículo para aumentar a minha frota. Mas a geração de energia seria interessante porque eu já poderia colocar as turbinas de baixa pressão. Já é bem interessante já isso aqui já. Então eu vou começar por essa mesmo, começar a pesquisa. Meter bala nessa aqui. Aí depois poderíamos ir para armazenamento, não tem tanto problema. Tem o processamento de nafta, né, que é o estágio 3 da destilação. E aí dá para fazer várias receitas com o estágio 3. Mas eu acho que não é tão importante por enquanto, não. Talvez um decreto de. É, eu acho que eu vou para gestão de veículo mesmo. E depois o decreto de sobrecarga de caminhões. Que eu tô sobrando a unit. Vai melhorar bastante a minha frota. Certo? Inicia-se a pesquisa. Olha lá, ó. Tá faltando gente aqui, na verdade. É, se tá faltando gente, não tem jeito. Tem que ligar o farol e tem que aumentar a quantidade de moradia, né? Tem que aumentar e, por consequência, aumentar a produção de comida, que eu vou fazer aqui em cima provavelmente. Já eu começo aqui. Talvez colocar já uma fazendinha aqui já seria legal, porque aqui tem água, né? Ó, tamanho aí do reservatório de água. Tem muito calcário aqui. E aí pode ser até perigoso. Eu não lembro se construir a fazenda em cima de um reservatório de água se fica valendo. Acho que não. Acho que não. Mas eu preciso aumentar minha população. Já viu que, né, não tem população suficiente. Então já vou entregar aqui. E já vou fazer aqui em cima já uma fazendola. Mesmo que ela fique, dispersa aqui em qualquer lugar, depois é só trocar, né? Mas eu preciso realmente aumentar a minha produção de comida. Eu vou colocar ela mais ou menos aqui por enquanto, ó. Dessa forma, já vou pagar, entrega rápida. Ela vai ter a mesma configuração dessa aqui, pode ser. Não sei qual que é, mas. Aí, tá bom. E vou ligar o farol, pra trazer mais gente já. Farolzinho ligado. Ó, já tá faltando 24 trabalhadores agora. É, tá vendo? Ó, o nível da água do solo não sobe, não. Né? Então eu precisaria aqui, de qualquer maneira, de uma bomba d'água.
subterrânea. Poderia até colocar ela aqui, ó. Depois eu faço outra fazenda ali ao lado. Né? Como eu falei, não tem problema. Depois vai mudar isso aqui tudo. Mas eu preciso, né? Não posso deixar faltar. Então liga aqui. Já apaga. Tem energia o suficiente. Tem tudo. Tem unit. Ó, a água do solo subiu, né? Porque choveu agora. E aqui eu já começo a armazenar a água da bomba, né? Que tá vindo direto daqui da bomba. Né? O ideal mesmo é que você coloque um buffer de água entre cada fazenda, né? Pra abastecer. Mas como eu já tenho várias fazendas ali embaixo, tá vendo? Não tenho buffer nenhum, porque já tá saindo direto a água da bomba aqui, ó. Por que que é interessante o buffer? Porque às vezes chove bastante vezes, chove várias vezes, né? E aí o solo fica bem molhado, né? Então aí não precisa ficar dependendo o tempo inteiro da bomba ligada. E aí se você faz um bufferzinho ali, você fica mais tranquilo, porque vai ter sempre ali a água armazenada. De qualquer maneira, a bomba vai ligar para encher o armazenador, mas você garante mais tempo aí. Vai que dá algum problema na bomba, algum problema de manutenção. Certo? Então, agora eu preciso esperar a população voltar a chegar, né, para ocupar aqui o laboratório, que está meio parado. E vamos. Já que a gente vai partir para a parte de geração de energia 3, eu já queria começar a mexer com essa água ácida que sai daqui. Né? Aqui tem um total de saída de água ácida de 72, né? Que é 18 mais 18 mais 18 mais 18. Que no caso é no pico, né? No pico tem essa saída aí de 72. Agora que temos peça de construção 3, eu tenho essa coisa aqui que é o stripping de água ácida. Ela processa 36, pedindo um pouquinho de vapor, e ela tem uma saída ali de enxofre, amônia e água. Né? E vamos tentar utilizar o máximo possível aí esses detritos que ela vai liberar. Então eu vou colocar um stripping de água ácida aqui, mais ou menos. Que a saída de água vai ser do lado de lá. Aí vai sair o vapor. Vapor não, o vapor vai entrar por trás ali junto com a água ácida. Vou colocar dois então. Um. Deixa eu espelhar isso aqui. Dois. Dessa forma aqui. Eu não tenho população para trabalhar nesse troço aqui ainda, mas já vai chegar. Eu vou até já aproveitar, né, aqui para não esquecer, vou colocar aqui uma unidade de armazenamento aqui. Que no caso aqui eu tô plantando. Putz, pior que aqui são duas coisas, né? Eu vou trocar aqui para batata também, ó. Que aí eu coloco só um armazenador a granel. Pronto, e aqui só planta batata. Inclusive já tem até batata. E aí aqui eu coloco sempre vazio. Prioridade 1. Pronto, dessa forma fica mais tranquilo de trabalhar. E aí, tirando essa água ácida daqui, né, do despejo dessa água ácida, provavelmente eu já vou conseguir até diminuir esse decreto da saúde. Né? Então, essa água ácida que tá vindo para cá, eu vou puxar um duto dela daqui. Acho que eu vou subir ela. Vou colocar aqui. E vou puxar esses caras aqui dois para frente. Vou dar um Ctrl X aqui. Esses caras aqui eu vou colocar eles aqui, ó. Dessa forma. E aí aqui eu vou plugar aqui no meio. Olha lá. E aí aqui, certo? Água ácida. Aí eu preciso agora também de vapor. Vapor tá fácil, ó. Tem uma saída de vapor aqui, né? Aqui é vapor. Então só coloco aqui na frente aqui. Puxo daqui. E ele vai entrar. Olha, ele consegue entrar com dois de altura. Daqui, encaixa aqui. E daqui. Aqui, encaixa aqui. Certo? Com isso eu resolvo a entrada. Então já tem entrada de vapor e tem entrada de água ácida. Agora eu preciso tratar as saídas. Então, esses dois caras aqui, eles vão produzir 24 de enxofre. Se eu clicar com o botão direito no enxofre, temos aqui o quê? No consumo do enxofre, temos uma receita interessante aqui, que é borracha, né, que não produz água ácida, essa receita. Então, só o diesel e o enxofre eu produzo 18 de borracha, né, que é uma receita maior. Eu posso queimar o enxofre, mas aí eu estaria trocando despejar a água por queimar enxofre. Tudo bem que o dano é menor, né? São 48 de ar poluído contra 120 de água poluída, né? Então, o dano seria bem menor queimando o enxofre, mas a gente ainda pode utilizar o enxofre, por exemplo, com a própria saída de água daqui para produzir ácido. E com esse ácido,
eu posso ir até aqui na eletrólise, aqui, certo? E marcar mais uma receita aqui, ó. Mais uma receita para produzir o cobre com o ácido, e isso anula, né, aquele problema de perder um pouco de massa. Então eu transformo os 24 de cobre impuro em 24 de cobre puro, né? Cobre utilizável utilizando ácido, né? Então seria interessante talvez eu fazer isso. Por enquanto, e caramba, tá acabando meu cobre. Cadê a água? Deixa eu aprimorar esse armazenamento aqui, entrega rápida. Eu não tinha uma saída daqui de água direto para lá. Eu jurava que eu tinha feito isso aqui. Não, não é saída, o Zé Ruela. Remove isso aqui. Aí. É a bomba, eu tiro o impulso dela, mas ela não tá dando conta aqui não, viu? Porque isso aqui tá abastecendo praticamente a base inteira. Vou dar um impulso nela aqui de volta. Talvez seja isso, tá acabando a água. Talvez não, né? É isso. Ah, não tá dando conta. Vou colocar aqui, ó. Dois. Aí, acho que assim tá bom. Até eu começar a produzir o ácido agora, né? Que a minha ideia é realmente já iniciar essa produção de ácido. Tá chegando trabalhadores, tem comida para 9 meses, tá tranquilo. O unit tá caindo muito, mas é porque eu tô com o impulso da saúde. Mas não tem problema, não. Novos refugiados, ó. Vai chegar mais 18 pessoas aí, cobre, borracha e diesel. Irra. Ele ficou parado lá, ele tá voltando. Ele já tá aqui, já, pô. Ah, os refugiados foi da torre. Eu não tinha ido pesquisar alguma coisa. Ah, não, pô, esquece, esquece. Esqueci que eu não tinha trabalhador na hora para colocar. Então vai entrar água ácido, vapor. E aqui teremos produção de amônia, que eu posso armazenar para. Eu posso queimar os dois, tanto amônia quanto. Quanto o enxofre, né? O enxofre dá 48 de queima e a amônia ela dá 24 de queima, né? Queimando os dois, mesmo assim, ainda o impacto é menor. Né? O impacto é menor do que a água ácida caindo direto no mar, mas a minha ideia não é realmente queimar. De uma vez isso daí. Certo? Então aqui é o seguinte, ó. Essa água eu vou produzir borracha com esse enxofre, então eu vou fazer um armazenamento já aqui, né? Vou criar um buffer aqui de armazenamento para esse enxofre, vou colocar ele mais ou menos aqui para dar um espaço para sair os outros materiais. Certo? Ele vai entrar aqui. Ele é aqui, ele é a granel, né? O enxofre. Então vai ficar enxofre aqui dentro aqui. E aí a amônia, eu vou colocar um buffer aqui também. Armazenamento de fluido. Vou colocar um buffer aqui. Eu não estou preocupado com isso aqui, tá? Que essas turbinas depois vão sair. E aí eu vou colocar a turbina de baixa pressão desse outro lado aqui, ó. Né? E aí com mais duas turbinas eu posso colocar mais geradores. Né? Ou manter esses geradores aqui do jeito que tá, porque eles, né, no total, minha produção aqui consegue chegar a 3,12, mas utilizar esse vapor que sai daqui, né, de baixa pressão, é interessante sim para produzir mais energia e aumentar a quantidade de geradores de energia nesse sistema. Aí aqui eu vou conectar esse duto daqui para cá e daqui para cá, certo? Então aqui eu vou ter um armazenamento de amônia e um armazenamento de enxofre. Eu posso fazer aqui já a usina de borracha. Aqui, ó, a usina de borracha. Ela vai ter uma entrada que eu posso colocar assim. Não, tem que colocar assim, ó. Eu vou espelhar ela. E eu vou colocar ela. Que tem que entrar o combustível, né? Vai passar por cima de tudo aí. Não vai sair nada daqui de água poluída. Nessa receita aqui não tem água poluída. E aí eu consigo usar esta saída aqui. É, não quero passar por aqui pela frente, mas eu posso dividir essa saída aqui também, não tem problema. Posso colocar aqui, certo? E vem de lá para cá, de onde é que eu vou puxar? Daqui, ó. Ele já tá usando a tubulação 2 aqui, tá? É a tubulação 2. Isso aqui eu vou puxar assim, ó. Até onde eu consigo ir aqui. Se eu levar até aqui, depois eu consigo levar talvez até. Talvez não, até aqui. E daqui eu encaixo aqui. O jogo acha o caminho, meu amigo. Não se preocupa.
Então aqui eu teria uma produção de borracha e posso pôr um buffer aqui. Não vai ter saída de água poluída. Uma produção de borracha que produz mais borracha, né? Porque essa aqui só produz 12, essa aqui produz 18. O caminho não pode chegar ao destino. O que que travou aqui? Ah, tá ligado a importação aqui, ó. Desliga a importação. Daqui e daqui. Aí, pronto. Liberou o caminhão. Certo? Tem que deixar chegar mais trabalhadores, porque só aqui vai 24 trabalhadores. Ó. Só no stripping de água aqui vai 24. Aqui na usina de borracha vai mais 6. Então tá faltando trabalhador ainda. Mas comida tem. Terminou a pesquisa. Agora eu posso fazer isso aqui, ó. Turbina de baixa pressão. Posso simplesmente colocar aqui, ó. Eu vou virar ela. É que se eu virar ela pra cá, não encaixa, né? Mas se eu espelhar, eu consigo fazer o vapor de baixa pressão sair pro lado de lá. Aí é 1 e 2. Certo? Porque o vapor de baixa pressão vai entrar aqui. Eu já vou construir o cano que vai trazer isso. Eu consigo passar ele aqui por cima? Eu consigo até aqui. Por que que ele não deixa eu passar daqui? Ah, é porque tem que pôr o apoio. Sem apoio ele não deixa passar. Mas tudo bem, não tem problema fazer essa curvinha não. Ele vem daqui até aqui. E aí ele encaixa aqui. E encaixa aqui. Certo? E aí esse vapor, né, depletado aqui, né, esse vapor que não... vapor esgotado, certo? Ele vai vir pra isso aqui, ó. Aqui, ó. Torre de refrigeração. Ele vai transformar metade do que entra, né, em água. Então aqui vai ter uma saída de 48 vapor esgotado. Ele consegue trabalhar no máximo 24, não é isso? Ele produz 24 por mês. Ele, na verdade, ele trabalha com 24 por mês, né? Então um só desse aqui não dá conta. É duas torres dessa aqui para cada saída dessa daqui, ó. Então aqui nós estamos falando em 4 torres. Eu tenho espaço para isso aqui. Se eu usar essa área aqui, ó, vai dar ruim porque o caminhão não vai conseguir entrar aqui para abastecer. Tá, eu vou colocar aqui assim então, ó. Vou colocar aqui, ó. 1, 2. Eu vou ter que tirar essa torre daqui, né? Ah, droga. Eu achei que ia dar espaço ali para, mas não deu, ó. Não chega nem perto de dar espaço. Chegou mais refugiados. OK. Bom, acho que por esse episódio tá de bom tamanho. A gente continua daqui no próximo episódio, porque senão vai ficar muito longo o episódio. E aí dou continuidade aqui nesse projeto aqui, né, pra livrar aqui da água poluída. É bom que vai chegar mais gente, ó, já tá chegando, inclusive. A gente se vê no próximo episódio. Esse episódio aqui já foi, tá bom, já deu pra fazer a parte ali da pesquisa, ó, já tá rolando. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.